Não via um desses há muito tempo. A hostilidade já era. Cuidadoso com essas coisas.
cano parece ferrado, mas o resto tá bom. Preciso achar peças para consertar isso. Thank you.
você, Rick! Encontre outro refúgio pra você! Esse lugar... Ok. Portas trancadas, janelas fechadas, energia desligada. Nada vai entrar aqui. Nem mesmo você, Reis! Encontre outro refúgio pra você! Esse lugar está totalmente trancado, entendeu? Merda. Que merda. Não fui contratado pra isso. Tudo bem. Vai ficar tudo bem. Está protegido, cara. Só tenho que esperar. Que porra de barulho foi esse? Devia avisar a Kidman do que está acontecendo. Kidman, tá me ouvindo? Alto e claro. O que você tem para mim? A boa notícia é que localizei o O'Neill e ele conseguiu me colocar no rastro para achar a Lily. Que ótimo! A má notícia é que Union está literalmente desmoronando ao meu redor e seus habitantes são, na maioria, cadáveres e monstros. Ah, e aquele psicopata que eu te falei? Aquele com os poderes que não devia ter? Ele pegou a Lily. Eu tô me preparando pra entrar na medula, que você esqueceu de me avisar. Pra ir até ele. Desculpe por não termos te dado detalhes antes de te mandar aí, mas não pensamos que estaria tão ruim. Tá tão ruim quanto o Beacon aqui. Não, tá pior. Minha filha não tava presa em Beacon. Ok, acalme-se. Talvez eu possa te ajudar. Pode me dar alguma informação sobre essa pessoa? Homem, cerca de 1,77, cabelo preto. Eles consideram um tipo de artista. Não é muito pra investigar. Diz uma coisa que não saiba. Tô a caminho da prefeitura. Ligo mais tarde.
Você trouxe alguma coisa? Uma chave? Excelente. Algumas chaves abrem portas de percepção, mas essa não é uma delas. Esta é mais mundana, mas ainda assim útil. Continue. Abra um. É melhor que o conteúdo esteja nas suas mãos do que trancado aqui. Sei que meu consultório é relaxante, mas não é lugar para vadiar. Valeu, gatinho. Acordada, Kidman? Sem descanso para os perversos. O que foi? Não acredito que a Lily ainda esteja viva. O incêndio... A Lily não morreu num incêndio. Você sabe disso agora. Diz isso para o meu cérebro. Diz isso para os pesadelos que eu tenho há anos. Por que pegaram ela? De todas as menininhas do mundo, por que minha filha? Não posso responder, Sebastian. A Mobius pegou a Lily muito antes de eu me juntar a eles. Eu sei que não acredito em coincidência. Mas talvez você enxergue um padrão porque quer. Você sabe que alguns crimes só acontecem. Não tem um motivo real para isso. Só a pessoa errada, no lugar errado, na hora errada. Não. Me recuso a acreditar nisso. De qualquer forma, o incêndio é uma memória que você precisa expurgar, Sebastian. Não foi culpa sua que isso aconteceu. E você não perdeu a Lily por causa dele. Tente se lembrar disso.
Então esse é o computador que o Neil mencionou. Vamos tentar aquela senha.
Procedimentos de bloqueio emergencial estão em efeito. O bloqueio pode ser desativado ajustando a frequência no seu comunicador. Acho que eu posso tentar. Emergência desativada. Aguarde a reinicialização do sistema de cada nexo. Aguarde. Bloqueio de emergência da área de recreação desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Da ala de pesquisa desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Merda! Bloqueio de emergência do anexo de segurança desativado. Aguarde a reinicialização do sistema.
Procedimentos de bloqueio emergencial estão em efeito. O bloqueio pode ser desativado ajustando a frequência no seu comunicador. Acho que eu posso tentar. Bloqueio de emergência desativado. Aguarde a reinicialização do sistema de cada nexo. Aguarde. Bloqueio de emergência da área de recreação desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Bloqueio de emergência da ala de pesquisa desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Bloqueio de emergência do anexo de segurança desativado. Aguarde a reinicialização do sistema.
Espero que seja isso. Preciso poupar munição. Reinicialização concluída. Bloqueio de emergência totalmente desativado. Caramba, que cheiro!
Então esse é o temido vazamento de gás. Valeu, Anil. Eu nunca conseguiria sem essa coisa. Parece um labirinto aqui. Inflamável? Droga. Então não posso usar as armas de fogo. Thank you.
Uma trave elétrica. Merda. Bom, tenho que seguir o rastro. Uma trave elétrica. Merda. Bom, tenho que seguir o rastro.
Tomara que tenha surtido efeito. Oh, graças a Deus. Essa máscara fede muito. Thank you.
ligar. O colapso travou o vazamento de gás nos túneis e eu deixei a minha máscara no VBTP. Não dá pra mandar uma equipe pelos túneis com uma máscara pra mim? Desculpa. Oi, consegue me ouvir? É o Watkins. Watkins, o que está acontecendo? O colapso está acontecendo mais rápido que o previsto. E agora está afetando a medula também. Aquelas coisas estão tentando entrar, tem que me ajudar. Estamos seguros desse lado. Lembra? Não dá. O colapso travou o vazamento de gás nos túneis e eu deixei a minha máscara no VBTP. Não dá pra mandar uma equipe pelos túneis com uma máscara pra mim? Desculpe. Não podemos arriscar agências só pra te ajudar. Se foda, então! Aqui está. Meu caminho de volta à Reunion.
Temos que parar de nos encontrar assim, detetive. Este lugar está doente, em estado crítico. A infecção se espalhou sob a superfície, para os músculos e ossos. Só restam as veias para conectar as extremidades enfraquecidas. E aquelas não são imunes. No entanto, parece que você não tem interesse em curar este lugar. Seu único interesse é colocar as mãos na cura. Que seja. Estou aqui para ajudá-lo com o que decidir fazer.